Os bancos admitiram que a relação mudou. Hoje, estão deixando de pensar apenas nos produtos, nos canais e especialmente cuidando dos clientes. Como que se impacta a Salesforce? A gente está vivendo a quarta revolução industrial, né? O grande impacto da quarta revolução industrial é criar consumidores que são digitais, conectados e exigentes. No Brasil, hoje em dia, nossas pesquisas mostram que 90% dos consumidores acreditam que a experiência é tão importante quanto o produto ou serviço. É essa tendência que os bancos estão enxergando. Então, esse impacto de colocar o cliente no centro traz uma revolução para a parte tecnológica dos bancos. Por quê? Eles precisam destravar seus dados agora, eles precisam modernizar os seus legados para oferecer uma experiência melhor para o cliente. 55% dos millennials preferem usar uma fintech. Por quê? Porque é mais fácil, é mais rápido, é muito mais simples de eu ter um processo de verificação de identidade numa fintech. Então, o que os bancos estão fazendo? Estão usando tecnologias como APIs, como o Mulisoft da Salesforce, para pegar seus legados e criarem camadas de experiência mais rica do cliente. Eles estão abrindo as suas plataformas. Um grande movimento que a gente já vê na Europa, que a gente acredita que vai chegar no Brasil, é de bancos e fintechs trabalhando juntos em plataformas abertas de inovação. O BBVA é um grande exemplo, ele lançou a Open Platform, onde ele convida fintechs a desenvolverem junto com eles soluções para melhorar a experiência dos clientes. Quando a gente fala no atendimento ao cliente, em cuidar do cliente, a gente sabe que o atendimento ao cliente é uma questão muito desgastada aqui no Brasil. E existe essa questão da máquina versus homem, o homem versus a máquina. Mas como é que vocês entendem? É máquina e homem para atender o cliente da melhor maneira possível? Ou realmente existe esse desgaste entre máquina e homem? A gente acredita que o futuro é sobre uma inteligência aumentada. Se a gente pensar que IA é inteligência artificial, né? Nós acreditamos na Salesforce que IA é inteligência aumentada. Então, a gente acredita em máquina e humano. A gente acredita que as máquinas, chatbots, modelos de preditivos de inteligência artificial, tudo que a tecnologia traz de automação vai servir para que o humano possa fazer o trabalho de humano. Que é o quê? Servir bem ao cliente, ter empatia, entender o que você quer. Quando eu estou simplesmente lendo um script numa cabine de call center, eu não estou fazendo um trabalho de humano, eu estou fazendo um trabalho de máquina. Então, esse é o futuro bonito do atendimento ao cliente, deixar que as máquinas façam o que elas são boas, para que nós, humanos, podemos conectar com outros humanos e oferecer um ótimo atendimento.